E hoje vamos fazer aqui uma farofa natalina de cebola com bacon, muito da gostosa para você servir aí na noite de Natal, tá certo? E a primeira coisa que você vai fazer é colocar em uma panela o bacon, 200 gramas de bacon cortado em cubinhos bem pequenos. Gente, aqui na frigideira eu coloquei um fio de azeite, tá? Aí você coloca também na sua casa. E aqui eu vou levar ao fogo baixo e ficar mexendo de vez em quando até esse bacon dar uma leve fritada e liberar a gordura dele. Ó, família, aqui, ó, deu uma leve fritada no bacon, ele liberou a gordura. Quando eu tirar o bacon aqui, eu vou dar uma olhada para ver se a gordura vai ser o suficiente, tá? Para fritar a cebola. Aqui agora você vem e vai reservar esse bacon, tá? Aqui, ó, retirei o bacon, vou voltar a ligar o fogo, fogo baixo novamente. E olha o tanto de gordura que o bacon liberou. Você não descarta essa gordura, tá? É sabor para nossa farofa. Aqui tem aproximadamente umas 4 colheres de sopa. Ah, Nanda, aqui o meu bacon não liberou muita gordura. Aí você acrescenta um pouco de azeite ou de óleo. Aqui tem duas cebolas médias cortadas em tirinhas, ó. Aí você corta aí bem fininha. E aqui você vai ficar mexendo até essa cebola começar a fritar também. Fogo baixo, tá bom? Ó, família, aqui, ó. Deu uma leve fritada na cebola, ó. Você vê que ela começa a ficar douradinha. Aí você acrescenta dois dentes de alho amassados. E aqui você vai ficar mexendo por aproximadamente uns 30 segundos, tá? Só pra dar uma fritada também no alho. É coisa rápida. Aqui, ó. Deu uma leve fritada no alho. Aí você coloca a farinha de mandioca, tá? E já vou colocar aqui uma pitadinha. Gente, minha colher não tá aqui, minha colher de chá. Meia colher de chá de páprica defumada. Aqui eu coloquei uma xícara e meia de chá de farinha, tá? E aqui eu vou ficar mexendo até dar uma leve torrada nessa farinha. E qualquer coisa você prova, torra mais um pouco. Eu só não vou falar para você ajustar o sal agora, porque é bom você colocar o bacon. Porque aqui no meu caso, pelo menos, o bacon tá levemente salgadinho, tá? Mas aí você ajusta o sal por último. Vou ficar aqui mexendo. Aqui, ó, já deu uma torradinha na farofa. Aí você vai colocar aquele bacon que reservamos. Tá nhame, nhame. Já coloca a uva passa. A gosto é opcional. Não faça cara feia, não, porque é Natal, tem que ter uva passa. Meia xícara de chá. Lembrando, a gosto, tá? Se não quiser colocar, não coloca. E aqui eu vou colocar 3 colheres de sopa de manteiga. Ah, Nando, por que a manteiga só agora? Porque vai dar umidade à farofa e vai ficar uma farofa gostosa. Mas se você quiser colocar menos, fica à vontade. Antes que você comente aí, 3 é muito, coloca menos, tá? Aqui no meu caso, essa farofa com 3 colheres de sopa fica perfeita. Eu falei farofa, sopa. Eu falei farofa, é. Essa farofa com as 3 colheres de sopa de manteiga fica perfeita. Aqui eu vou ficar mexendo por 1 minutinho para também não secar a manteiga e jogar o dinheiro fora. Aqui nesse momento, se você quiser, você já ajusta o sal, tá? Você prova e vê se vai ser necessário colocar sal. Aqui no meu caso, eu tenho certeza que não, porque eu já provei o bacon e ele tá levemente salgadinho. Aqui, ó. Passou o tempo que eu falei para vocês. Olha que farofa úmida, gostosa, nhame-nhame. Você vem com cheiro verde, a gosto é opcional. Aqui tem umas 3 colheres de sopa de coentro picado. Mas você pode colocar salsa, cebolinha. Já vou desligar o fogo. Colocar aqui num pratinho bem bonito para mostrar para vocês. Não sai daí, não. É o tempo só que você se inscreve aí no canal. Porque aqui tá tendo receita todos os dias pra gente. Clica no gostei e comenta aí embaixo. Farofa! Só pra eu saber se você assistiu o vídeo até aqui. E antes de finalizar aqui, eu já tava comendo, gente, ó. Tá muito da gostosa. Podem fazer o que vocês vão amar. Dá pra você fazer essa farofa, colocar dentro de um peru, de um Chester. Dá pra você fazer até no churrasco, porque ela tá surreal mesmo o sabor. Tá perfeita, não mudaria nada nessa receita. Beijinho na pontinha do nariz, amo demais todos vocês. Não esquece de compartilhar essa receita. Tem outras receitas aqui pra vocês assistirem, aprenderem e comerem na casa de vocês. Tchau, até amanhã.